sempre Flamengo. Flamengo sempre é o rei de ser. Pessoal, eu sou Hamilton de Holanda, sou músico, compositor, improvisador, bandolinista e estou aqui hoje para assistir a final do Cariocão 2024 no Maracanã. Zinho, Adílio. Tem Zico, Adílio, Adão, eu já rezei para São Jorge, pro Flamengo ser campeão. Vai começar a festa. Flamengo, Flamengo joga amanhã. Eu vou pra lá. Vai haver mais um baile no Maracanã. O mais querido tem Zico, Adílio, Adão. Como eu tava falando aí, meu filho tinha uns amigos assim, Fluminense, Vasco, assim. Aí ficava, tudo bem, era Flamengo, tinha camisa do Flamengo, mas ele não era ainda, eu sentia que faltava alguma coisa assim pra ele entender o lance do Mengão. Aí a primeira vez que a gente veio aqui no Maracanã, aí chegou então tava um jogo complicado, tava um empate, assim, era Flamengo e Criciúma, um jogo difícil, assim, os dois goleiros foram expulsos, um jogo muito doido. E aí chegou uma hora que tava apertado o jogo com passou um urubu em cima do Maracanã. Eu falei, tá vendo, filho? Olha o urubu passando. Vai ser gol do Flamengo agora. E foi bem na hora, sem mentira, não tô mentindo. Aí depois disso aí não tem como não ser Flamengo. Golaço! Bruno Henrique, pra você, ó. Que golaço! Viva Bruno Henrique, Mengão! Caramba, que golaço, hein, bicho? Pegou de primeira, né? De canhota, botou no ângulo. Outro. Bom, eu tô feliz de ver o Flamengo campeão carioca de 2024 aqui, com o golaço do Bruno Henrique. Dei um rolezinho lá embaixo também, dei uma olhadinha na calçada da fama ali, nas partes onde tem umas camisas de time, de conquistas, coisas importantes do Maracanã. Dei um rolê lá na beira do campo, fui lá no gol, vi ali a parte do banco de reservas também. Fiquei emocionado de curtir hoje o dia aqui à tarde, aqui no Maracanã. Mais importante é ser campeão, a faixa é nossa. Mengão campeão.